Oi pessoal, começando mais um vlog aqui no canal, começando oficialmente. Hoje é domingo, mas vocês viram algumas ceninhas aí de ontem, do sábado. Ontem foi aniversário do meu sogro e a gente passou o dia lá na chácara deles. Hoje a gente já foi pro concerto de primavera, que teve aqui na cidade, o concerto da Unimed, organizado pela Unimed e pela UCS, que é a universidade daqui. Hoje é domingo, como eu disse, agora é domingo de tarde. Mais tarde a gente vai para a igreja. O culto na minha igreja agora é de noite, por isso que hoje a gente foi lá pro concerto de primavera. E esse é só o comecinho do vlog. Eu tô aqui no meu novo cantinho preferido da casa, que é a nossa nova estante. Depois eu quero mostrar essa estante com calma para vocês. Corrida de barcos. Quando as pessoas do Central Park ouviram dizer que um dos barcos de brinquedo estava sendo guiado por um ratinho vestido de marinheiro, todo mundo foi correndo ver. Logo, as margens do lago estavam tão cheias que um policial foi designado para pedir que as pessoas parassem de se empurrar, mas ninguém o fez. Os cidadãos de Nova York gostam de empurrar uns aos outros. O indivíduo mais empolgado de todos era o menino que era dono de Lilian. Deixa eu mostrar os livros do Timóteo para vocês. Ele tá bem aqui no tapetinho dele e aqui tem alguns dos livros que a gente tá gostando muito de ler. E não, ele não entende nada, mas esse momento de interação é muito bom para ele. Então todos os dias eu leio vários livros com ele. Esse aqui, gente, ele super interage e eu amo a história dele. É o Perigoso, é muito legal. Tem todos esses livros sem ilustrações muito bonitas, né? Infantis. Tem esse aqui do T.S. Eliot, que é Os Gatos. Essa aqui é uma edição bilíngue. As ilustrações são muito bonitas e ele é bom porque tem rima. Então é muito bom essa sonoridade, né, para criança. E aí eu tenho dois livros da série Boas Novas para os Coraçõezinhos. Esse aqui, O Grande Erro de Henrique. E A Hora de Zoe Brilhar, esses livros aqui, meu participante especial. Esses livros são da editora Fiel. Esse aqui, gente, ele ama, e ele é naquele livro de sequência, né, que vão encadeando, assim, os acontecimentos. É muito legal mesmo. Tem um outro livro dessa autora que é ótimo, tem ilustrações, e eu leio bastante com ele. Esse aqui, gente, não é um livro bem infantilzinho. Quer dizer, é mais infanto-juvenil, né? Mas eu tô lendo com ele, só pela questão da interação mesmo, dele ficar ouvindo minha voz, eu vou interagindo com ele. A gente já leu umas 50 páginas, então todo dia eu leio um pouquinho. Esse aqui é maravilhoso, as ilustrações são lindas demais. Ai, gente, ele tá aqui, ó, super participando. Eu tô com a garganta ruim, por isso que eu tô com essa voz. E aí, esse aqui é lindo, gente, as ilustrações, olha que lindas. Ah, eu gosto demais desse livro aqui. E aí nós temos essa coleção desses livrinhos que 8 livros foram R$ 20. São livrinhos bem rapidinhos de ler, você lê em assim 2 minutos no máximo. E tem de vários animaizinhos, ó, da galinha. A experiência de ler em voz alta para o Timóteo tem sido maravilhosa. Como eu disse, nessa fase em que ele está, ele não entende os livros. Por isso que eu leio livros que não são bem para a idade dele, porque não existe livro bem para a idade de 2 meses, né? Para o entendimento dele. Nesse momento, o importante mesmo é essa interação. E eu tô amando esse universo dos livros infantis. Amando mesmo, eu posso ir compartilhando mais com vocês por aqui. Eu tava até conversando. Nossa, ele tá super interagindo, gente. E depois que eu comecei a ler em voz alta para ele, ele interage mais ainda. É sério. Gente, tá muito conversador esse menino. E aí eu tava conversando com uma amiga que ela é pedagoga e ela tem 4 filhos. Ela fala bastante de leitura em voz alta. E aí ela diz que realmente esse vínculo é bom tanto pela atividade mesmo, que ele tá ouvindo a minha voz, né? As interações, a entonação. E também porque ele vai crescer, né? Ele nasceu num ambiente com livros. E ele nunca vai ter uma memória de, ah, eu comecei a ter contato com um livro nessa idade.
A memória dele vai ser: eu sempre tive contato com os livros. Isso é maravilhoso. E eu me sinto muitíssimo privilegiada por poder proporcionar isso ao meu filho. Oi, gente, mais um dia de vlog por aqui. Hoje é terça-feira de tarde. A gente está se preparando para ir para a feira aqui do bairro. A gente vai levar o Timóteo no carrinho. Mas antes eu queria conversar com vocês sobre duas novidades, né? A primeira são os meus óculos. Eu troquei de óculos porque o meu quebrou. Então, eu já estava precisando mesmo de um novo. Fazia muito tempo que eu não revisava os meus óculos e eu comprei esse aqui numa loja online. Foi a minha primeira vez tendo essa experiência aí de comprar um óculos 100% online, né? Então, eu fiz o exame numa clínica aqui perto de casa e aí eu escolhi o modelo lá. Eu usei o provador virtual do site. Eu comprei na Zereses. Eu chamava Zereses, mas eu acho que o nome certo é Zereses mesmo. E eu paguei um preço super bom nas lentes e na armação. O Pedro tem um óculos exatamente igual a esse aqui, então a gente tá gêmeos aí de óculos. E agora eu tô com meu óculos novo. Eu queria mudar. Eu gosto muito de óculos, de usar óculos, então eu sempre gosto de escolher modelos diferentes do que os que eu tava usando, né? Eu tava usando uma armação mais clean e agora eu tô com essa aqui, que é mais pesadinha e ela é meio de tartaruga, assim, eu tô amando demais. E aí, a outra coisa que eu queria mostrar pra vocês tá aqui atrás, é a nossa nova estante. Na verdade, deixa eu contar pra vocês. Ela não é uma estante, esse móvel é uma cristaleira. Gente, mas eu amei demais. Olha aqui as coisas do Timóteo ali do lado. Eu amei demais. Eu coloquei essa planta que eu não sei se eu tinha mostrado para vocês, mas a gente comprou no mercantil aqui perto, né? E aí eu acho que junto com a madeira ficou lindo demais, né? A gente tava precisando de uma estante porque a gente tem essa aqui na sala e a gente tem mais duas no escritório e tava pouco, né? Então a gente comprou essa daqui para colocar os nossos livros. E eu tô apaixonada, apaixonada mesmo. Como eu disse, ela é uma cristaleira. Tem mais livros, ó. A gente deixou um espacinho vago pra gente colocar mais alguns que estão perambulando pela casa. Mas ela tem esse espaço aqui. Gente, eu tô apaixonada. Depois eu vou fazer um tour, não só por ela, mas por todas as nossas estantes. Mas aqui tem só C.S. Lewis, aqui tem mais C.S. Lewis e tem alguns livros do Tolkien também, tipo O Senhor dos Anéis. Oi, gente, hoje é sábado, eu tô aqui com o Timóteo no carrinho aqui do lado, embalando ele um pouquinho pra ele ficar calminho, tá quase na hora dele dormir, mas eu vim aqui finalizar esse vlog com vocês. Vocês devem ter percebido que houve um salto aí de vários dias e eu queria finalizar esse vlog tendo uma conversa, né, batendo um papo aqui com vocês. Porque aconteceu uma coisa na minha vida e por isso eu parei, né, de gravar nesses dias. Aconteceu uma coisa ruim essa semana, assim, que me deixou bem triste, que me deixou abalada. Não é nada que eu vá compartilhar aqui nas redes sociais, porque tem muitos problemas e muitas lutas que, né, cabem somente ficar desse lado aqui. Aí eu sei quando que é ruim quando a pessoa chega na internet e só diz uma coisa e não abre mais, né? Não é nem por fofoca que você quer saber, mas é porque desperta a nossa curiosidade quando a pessoa diz isso. Mas é algo que não cabe, né, abrir aqui. Contudo, eu queria bater um papo com vocês justamente sobre essa questão da gente ficar mal, sabe? Porque eu tô aqui na internet, mas eu acompanho muita gente aqui na internet. E quando acontece alguma coisa, assim, algum problema, quando eu tô passando por alguma dificuldade, eu fico pensando nas pessoas que eu admiro e que eu gosto de acompanhar, e fico pensando, meu primeiro pensamento é, nossa, nunca que a fulana deve passar por isso, né? Ou então, eu acredito que aquela blogueira, aquela influencer que eu acompanho, ou aquela mulher crente que eu acompanho, né? Ela não passa por isso, ela não enfrenta esse tipo de dificuldade ou ela não enfrenta esse tipo de pecado. Isso jamais aconteceria com a fulana de tal. Esse é o meu primeiro pensamento. Eu acredito que vocês, né, talvez pensem assim também em relação a algumas pessoas, em relação até a mim mesmo, né, de pensar, ah, a Gabi não enfrenta essa dificuldade, a Gabi não passa por isso. Porque aqui na internet não cabe a gente ficar trazendo cada problema. Eu trago aqui dificuldades? Trago. Vocês podem ver aí meu relato de parto, vocês podem ver aí meu relato aí de primeiro mês do Timóteo, que eu tive muitas dificuldades emocionais e físicas, né? Mas nem tudo cabe aqui, e mesmo que eu quisesse, é impossível. Você já deve ter ouvido muita gente falando isso, mas é impossível transmitir a nossa vida aqui 24 horas, né? Mostrar tudo. Isso não quer dizer que eu esteja ou que as pessoas estejam escondendo a realidade. É porque a internet, na internet, só cabem recortes. E aqui
Eu compartilho com vocês parte da minha rotina para te encorajar, para te trazer esperança. E os problemas, os perrengues que eu trago para cá também são, de alguma forma, compartilhando o que Deus tem me ensinado. Então, eu não quero compartilhar aqui uma vida perfeita, uma vida ilusória, para que você se sinta mal com a sua vida. Eu quero compartilhar aqui coisas, né? Pode ser uma dica de comida, pode ser um versículo bíblico, pode ser um devocional, que te encoraje a viver melhor a sua vida, a viver com mais alegria e esperança diante de Deus, mesmo nos momentos de dificuldade, né? Ainda que você esteja passando por momentos de dificuldade. Então, eu queria reforçar isso, que eu tenho certeza que você já sabe. O lado de cá, de quem produz conteúdo para a internet, de quem está na internet, também tem dificuldades, né? Então, não é porque você não vê tudo que as pessoas não enfrentam isso. Então, quando você estiver passando por coisas difíceis também, e você quiser se comparar pensando, não, com a fulana isso não acontece, a vida da fulana é muito melhor do que a minha, né? Porque com certeza isso não acontece. E quando você quiser murmurar, quando você quiser reclamar, se revoltar com Deus, depois de fazer esse tipo de comparação, eu te convido a parar e pensar: todo mundo tem problema. Todo mundo tem problema, e ao invés de me comparar com a vida da fulana, que parece maravilhosa, eu vou. Ó, alguém tá cansado, tá querendo dormir. Eu vou passar por isso aqui, eu vou me apegar a Deus, né? E eu vou passar por essa dificuldade com Deus, diante de Deus, buscando encorajamento, inclusive na internet, né? Quantas vezes eu fui encorajada por coisas que eu li, que eu assisti, que eu ouvi, quantas vezes eu fui ajudada. Ó, nenenzinho, ó, tá cansado. Por esse espaço aqui na internet. Então eu queria finalizar o vlog dizendo isso, porque eu vou acudir a minha criança. Até o próximo vídeo. Deus abençoe você.